Gente, a Prefeitura de Teresina retornou com as atividades presenciais no Centro de Convivência Retomando o Caminho. Pioneiro no Brasil no atendimento a ex-dependentes químicos, a reabertura do espaço segue todas as exigências para evitar a disseminação da Covid-19. Valéria Noronha. Trabalho e força de vontade motivam Messias a seguir em frente em meio às dificuldades. Mas a vida do vigia noturno nem sempre foi assim. A rua já foi a sua casa e os seus sonhos consumidos pela dependência química. Para nós, dependente químico, é muito difícil, né? Poder obedecer regras dentro da casa, na Fazenda Paz. Mas isso não foi tão difícil como está sendo agora, para poder manter a sobriedade, né? Aqui fora é um perigo danado, porque a gente tem... Todo dia tem as tentações para usar droga, né? Todo dia tem um convite, mas através do Retomando o Caminho, eu estou sobressaindo sobre isso aí, né? Reabilitado, um novo desafio surgiu: a ressocialização. Foi no Centro de Apoio de Convivência Retomando o Caminho, da Prefeitura de Teresina, que Messias recebeu ajuda. Há quase 2 anos, o pai de 3 filhos está empregado e é voluntário no albergue Casa do Caminho, que abriga pessoas em situação de rua. Tem palestra, né? Sobre redes sociais, como a gente deve se comportar com as outras pessoas. Quando a pessoa agride a gente não deve retribuir com agressão, e sim com amor e carinho. De acordo com a Secretaria da Sencasp, com a pandemia da Covid-19, as atividades presenciais no centro precisaram parar. Mas os atendimentos continuaram, de forma remota. As equipes fazem um trabalho com um público que é muito vulnerável. Ou seja, é um público que ele apresenta aquela característica de alguém que luta, que tem uma vulnerabilidade muito grave na família em razão do uso de substâncias psicoativas. Ele passou por um tratamento numa comunidade terapêutica ou em uma outra unidade para esse fim. E quando ele sai, as perspectivas de vida dele é dele adquirir uma autonomia, dele ser inserido no mercado de trabalho e de que a família dele continue tendo esse acompanhamento. Para que outras pessoas como Moisés possam encontrar apoio, o Retomando o Caminho está mais uma vez de portas abertas, mas é claro, respeitando todas as medidas de proteção contra o novo coronavírus. A expectativa é de dar continuidade aos 80 atendimentos por mês que devolvem a esperança de uma nova vida para quem está se recuperando do vício nas drogas. Trabalho muito importante, sensibilizar as empresas para que entendam que ele abrir uma vaga de trabalho e ele receber um jovem desse é uma responsabilidade social muito grande, muito significativa. Então, esse é o grande diferencial desse serviço.